Fala, galera do nono ano. Nossa aula é a respeito da divisão norte-sul, né, de como o mundo, nas últimas décadas, ele vem se desenhando, de modo a nós conseguirmos regionalizar, né, esse mundo atual. E a divisão norte-sul, ela nada mais é do que a nova nomenclatura para o que já há algum tempo a gente chama de países desenvolvidos e subdesenvolvidos. Então a gente vai trabalhar um pouquinho desses conceitos, né? Muita coisa a gente já viu, então vamos relembrar, né, muito do que a gente já estudou nos últimos 2 anos, correto? E na nossa aula ao vivo, quarta-feira, a gente sanar as dúvidas que ficarem, ok? Vamos lá, galera. Essa charge aqui representa um pouco essa divisão norte-sul, né? Uma realidade deplorável, do cotidiano de muitas pessoas no planeta e, obviamente, uma propaganda ali de uma realidade que deveria ser a realidade de todos, né? Mas que, infelizmente, é de uma minoria, né? Se formos analisar todos os países do planeta hoje, 30% vivem, né, numa situação de desenvolvimento econômico e social, e 70%, né, infelizmente, amarga, condições muito difíceis, mesmo havendo muita desigualdade, né, 70% da população vive numa situação mais difícil. Bom, vamos lá. Uma pergunta interessante nessa primeira aí na conversa, né? Que metade do mundo compreende aquela realidade, né? Dos desenvolvidos ou subdesenvolvidos? Dos países do norte ou dos países do sul? Bom, mudanças decorrentes aí do sistema capitalista, né? Um sistema que está em expansão, né? A gente viveu diversos momentos, né, da história do capitalismo, desde o capitalismo comercial até o capitalismo globalizado, né, que nós vivemos hoje no século XXI. Então, a Revolução Industrial, assim, foi um grande acontecimento, né, para aumentar, inclusive, a distância entre as nações, que já existia e se tornaram ainda maiores. Bem claro para a gente aqui, ó. As áreas de colônias, né? Durante muito tempo dominadas por muitos países europeus e após a Segunda Guerra Mundial, a atual realidade, né? Vários países conquistaram um grande desenvolvimento industrial e modernizaram diversos setores, como é o caso do Brasil, México e Argentina, né? Da chamada industrialização tardia. Na atual fase da globalização, a dependência dos subdesenvolvidos em relação aos desenvolvidos tem se acentuado. Aqui o mapinha que mostra mais ou menos essa realidade, essa divisão norte-sul ao qual a gente está aqui conversando, né? Maior parte do mundo, né, vive uma chamada, considerados países do norte, né? Uma parte do mundo menor e boa parte do planeta, a área em amarelo, seriam os países do norte, né? Ou subdesenvolvidos. Origens dessa dependência. Remonta às grandes navegações empreendidas pelos Estados Nacionais da Europa a partir do século XV. Os países da Europa passaram a exercer forte domínio sobre os povos da América, Ásia e África, controlando a extração e a produção neles realizadas. E mesmo depois do processo de descolonização, continuaram dependentes desses países que se tornaram países industrializados. Bom, o termo países emergentes, né, do qual o Brasil faz parte, é uma expressão utilizada pelas organizações internacionais para se referir aos países subdesenvolvidos industrializados ou em fase de industrialização avançada.
O termo periferia é usado para designar os países subdesenvolvidos. E o termo centro, tá? Obviamente, representa o centro do capitalismo nos países mais ricos e mais tecnologicamente avançados do mundo. Uma outra informação importante aqui é com relação à divisão internacional do trabalho, né? América, África e Ásia, com exceção do Japão, passaram a organizar suas economias segundo as necessidades de suas metrópoles. E hoje, não mais metrópoles, mas áreas centrais do capitalismo. A Revolução Industrial desestrutura, né, o sistema colonial, sim. No entanto, esses países industrializados continuam à frente, né, das áreas coloniais, devido a dar início à Revolução Industrial. O mundo passa por grandes mudanças do ponto de vista político, mas econômicos não há tantas mudanças assim, tá? As antigas áreas metropolitanas agora, né, como países industrializados, continuam exercendo liderança, né, sobre as antigas colônias, que agora são áreas de extração de matéria-prima e também, né, de consumo dos produtos industrializados, bem como a expansão, né, da economia global com a chegada de multinacionais nesses países. Como havia comentado, né, a questão das multinacionais, né, a partir do final da Segunda Guerra Mundial, a presença de empresas americanas, europeias e japonesas no mundo se tornou muito grande, né, a competição globalizada, ela é muito intensa. E os países subdesenvolvidos fazem parte desse mecanismo, né? Não só recebendo essas empresas e aumentando o lucro, né, das suas sedes, né, dos países centrais, né, donos dessas marcas, bem como consolida, né, o consumo global de produtos industrializados, que normalmente acelerou, né, a poluição, né, e o nível de aquecimento global que o mundo vive hoje. Ele coloca para a gente um gráfico, né, que representa bem essa relação de desenvolvimento e subdesenvolvimento. E os países desenvolvidos, ou grandes polos financeiros e tecnológicos mundiais, dominam as grandes decisões políticas e econômicas internacionais, predominam atividades econômicas, industriais, de serviços e comércio. Pequena parcela da população dedica-se ao setor primário. Ou seja, a agricultura e o extrativismo, o que já é diferente nos países subdesenvolvidos. É que característica dos países desenvolvidos, né? A população dos países desenvolvidos apresenta, em geral, boas condições de vida, saúde, educação, moradia, alimentação, elevada expectativa de vida, reduzidos índices de mortalidade infantil, analfabetismo praticamente inexistente. Bom, a gente compara isso aqui com a perspectiva econômica, né? Aqui os países do G8, o PIB desses países, aqui de 2007, valores em trilhões de dólares. Pois é. Bom, já nos países subdesenvolvidos a situação é bem diferente. As principais atividades são a agropecuária e o extrativismo, né, que no mercado mundial tem um preço muito baixo. De modo geral, desenvolvidas de modo rudimentar e com baixa produtividade. Elevados índices de analfabetismo e escolarização deficiente de grande parte da população compromete o desenvolvimento socioeconômico futuro. Bom, são situações aqui muito diferentes, né, dos países desenvolvidos que nós já vimos. Que mais características dos países subdesenvolvidos, né? Alimenta-se de forma insuficiente, mora em habitações precárias, não dispõe de condições adequadas de saúde.
E como há uma grande desigualdade, né, uma minoria dessa população desfruta de boas condições de vida. Não é comum na maioria da população. Aqui um gráfico de mortalidade infantil que mostra bem essa diferença, né, nos países do norte, baixíssimo, né, o número de mortos entre crianças antes de completar um ano de idade. Você pega os países do sul, né, isso é muito comum, principalmente no continente africano. Bom, o IDH, obviamente, é um índice que foi criado pela ONU até para estabelecer, né, um critério, né, para analisar o desenvolvimento econômico e social dos países. E a partir daí, ele é atualizado anualmente para que nós possamos analisar de que forma, né, que determinados países conseguem ou não, né, evoluir, com o decorrer dos anos. Então, aqui os critérios para analisar o IDH, longevidade, grau de conhecimento, PIB per capita, etc. Do qual nós temos o Brasil aí na posição 70 em 2007. Então tá ali entre os países de IDH médio para IDH baixo, tá? Onde fica a maioria dos países do Sul. Aqui algumas características em relação a alguns continentes. Que toca a América, que toca a Europa. Aqui algumas imagens que retratam essas diferenças. E a gente, na nossa aula ao vivo, quarta-feira, vamos falar mais um pouquinho a respeito disso e tirar dúvidas, ok? Grande abraço a todos, até lá!